Olha só, temos uma arruda para o filho, pusemos ele arriba abaixo e agora aqui no box. Amor, está o quê? Volta, agora, depois dos cheios, preparando-se para salir, satélite de Javier Gómez. Satélite de Javier Gómez, preparado para salir. Está a cantar, Ruque. Está igual e mais. É. Eu vou 45 no momento de mais. Está a cantar. Não. Não acredito já a vez. Já não estou a rapatar. E me... Como lhe chamaste?